Fala galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite. Aí eu aí de volta com mais um videozão. Chegando às 19h30, 35. Eu não sei a hora que o meu editor Marcelo tá soltando o vídeo pra vocês aí. Ele tá soltando atrasado ou tá soltando em dia? Alô galera, é isso aí. Já estamos aqui mais uma vez no meu amigo Edinho, Tornearia Automolas, Serviço de Soldas em geral, Jaci. Olha aí, Tamara. Vim aqui hoje pegar o caminhão, né? A gente já fizemos as trocas aí, ó. Já trocamos grampo, bolsa, tudo que vocês imaginarem, já colocamos tudo novo. O negócio do Cairinho, você tem que andar afiado, né? Sedução tem que andar do jeito que nós gostamos. Já coloquei também aquela lanterna nova que vocês viram aí, ó. Tô falando ontem, de LED, né? Aí, ó. Engata ré, irmão! Vamos! Fiz a cristal pra engatar a ré ali, ó. Olha lá pra vocês verem, ó. Ó. Tá vendo? Só que o Carlinhos ontem falou, né, pra vocês aí, que tem a vantagem, tem a desvantagem do LED, né? Porque o LED, quando queima, a gente tem que trocar a lanterna inteira. E você acredita que já veio com defeito de fábrica? Acabei de instalar uma, aí tá deixando a outra normal aqui. Essa aqui é a de lâmpada normal, ó. Porque a de cá veio com defeito, veio essa parte aqui e a daqui, ó, veio queimada. É só essas lados aqui que tá funcionando. Mas já vou levar lá pro meu abrigo no Breno, já vai mandar outra de volta pra mim de LED. E vou fazer os testes, né, ver quanto tempo que vai durar, né, a durabilidade. Como eu falei, a vantagem e desvantagem. Aqui quando queima, essa troca uma lâmpada, né, mas aqui, ó, estava derretendo, ó, esquenta pra caramba. Então assim, o LED fica legal, ó, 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 ó o piscar da seta, ó. Ficou da hora, tá vendo? Hã? Ele ficou da hora. Pedi cristal pra engatar a ré. Pede ela pra engrenar a ré pra mim aí. Pedi cristal pra engatar a ré ali. Ficou bem da hora ali, ó. É? Fica de noite, vai dar um brilho, tá vendo? O brilho fica mais top. As diferenças, tá vendo? Agora eu vou ter que trocar aquela lá, ó. Liguei lá pro Breno já vai mandar outra pra mim. Ó. O LED do ré, vocês têm que ver ao vivo, ó. Então não esquenta nem nada, então... É isso aí, a lanterna já, que ela é normal. Já fizemos as trocas aqui, ó. Vou entrar aqui debaixo pra vocês verem aqui, ó. É isso aí, ó. Aqui debaixo aqui, ó, já foi colocado. Tive que trocar a minha bolsa, porque a mafoca tá deslocada. Trocamos o prato, né, colocamos outra bolsa nova. Os grampos também tudo zero, né, tudo novo. O suporte aqui também vem empenado. A gente teve que trocar, né, Itamar? Foi, trocou aí, ó. Agora e ficou... A bolsa também, ela deslocou, né? Deslocou. Quando eu tava enchendo, tava dando um volume aqui assim, ó. É, faz igualzinho pneu, ela desloca também. É. Desloca igualzinho pneu. É, então o negócio é fazer o negócio ficar bom, né? O serviço ficou qualificado, e Itamar mais uma vez dando aquele apoio pro Carlinhos. Tamo junto. Levou a manguinha pra cristal, levou, né? Ah, levou. É? A manguinha tá lá. Trouxe a manga pra galera também aí. Mas é isso aí, agora já vamos acelerar aí pra buscar mais manutenção. As balanças o Itamar já fez também. Alongou elas, né, Itamar? Alongou elas. Aí, ó. Aí ela dava uma pegadinha, quando carrega o fio, joga pra trás. Aqui, uhum. Ela cavaladinha. Aí tava amassando os parafusos, né? Aí ela ficava com menos parafuso, amassando, rasgando a beirada da balança. É, agora ficou a mais, ó. E a chapa grossa. É. Chapa segue o padrão da balança mesmo. É, acabamento. Nossa, porque tá... Porque na verdade você emendou, porém que pode tirar na emenda que a gente... A gente rasga bastante para o sol penetrar. É, quem tem que andar comigo é afiado. Agora tá faltando só lavar para deixar no talento. Yeah, limpinho, igual essa balança aí, ó. Yeah. Agora ficou da hora os parafusinhos, tá vendo, galera? Ó. E por baixo também não tá pegando lugar nenhum fecho, ó. Tá comendo certinho. Só o filé aí, ó. Agora nós vamos ali. Tá mal, vai mexendo isso aqui para mim também. É muita coisinha, caminhão é cada coisinha. A gente vai ajeitar isso aqui, ó. Vai trocar também, tá vendo, ó? Isso aqui amassou, ó, de travar o maiol. Eu ia fazer isso. Já mexemos também no carote. Reforçamos a abraçadeira ali. Reforçou a abraçadeira. Ai, Deus. É muita coisinha, né? O dia todo na oficina. Aí, ó, já reforçamos também a abraçadeira ali. Ficou um pouquinho feio, mas já adianta. Abraçadeira de inox aí no dia. Deu uma reforçada, coloquei meu carote de inox. E é isso aí. Daqui agora vamos acelerar em busca de... Divinópolis, Minas Gerais, concessionária Minas Máquinas, para fazer a revisão, né? Outras partes que tem que ser feita aí. Depois tem que arrumar isso aqui também, ó.
que eu não gosto de andar com isso aqui, ó. Já quebrou lá, né? Uma radiarame, uma radiarame. E é isso aí. Aí que. Onde é que deu tiro aí? Onde é que pegou? E aqui onde é que saiu do lado de cá? Eu acho que aqui também é um tiro. Só que aqui não são não. Aqui. A carreta dele tá lá no terminal. E eu tava conversando aqui agora, nesse exato momento que você ligou aí, eu tava conversando com o policial lá de Mariporã, ligou pra mim aqui pra eu pegar depoimento meu. E deram tiro na carreta dele, do DEM, roubaram um azul, um Scania azul, o policial falou, deram tiro no ônibus lá também, tudo essa madrugada. Ô galerinha, bom dia, bom dia. Bom dia a todos aí, ó. Primeiro derradeiro, se tiver vindo alguém sentido São Paulo aí, no 55 aqui no Terra Preta ali. Arrastão ali, tá galera? Arrastão. A galerinha invadiu a pista ali, predejaram 16-20 ônibus. Um pedaço de porrete na mão, pedra e tudo. Joguei no acostamento ali e acelerei, viu? Eles invadiram a faixa do meio ali e pegaram o ônibus e o 16-20 na faixa do meio. Você tá doido? Tá ficando difícil. É isso aí, galerinha. Estamos saindo aqui agora da oficina, né? Queria deixar um recado aí, um apelo aí também, né? É, a PRF do nosso Brasil aí, a nossa PRF aí, tem acontecido muito isso aí, né? Recebi esses áudios, esses vídeos essa semana. Também vi nos stories do meu amigo Neymar aí, Fumaça, né? O homem das réguas de alumínio. Perdeu um amigo também essa semana aí, né? Esse 16-20, vocês viram por último aí, esse azul. Tomou um tiro aí, né? O cara deu um tiro nas 16-20, pegou aqui, já pegou nele, já bateu lá morto, né, galera? Então a gente perdeu um amigo, um colega de estrada, né? Devido à violência do nosso país. Eu sei que tem diminuído bastante na sua violência no nosso país, mas precisa muito ainda. O caminhoneiro, né? Anda à mercê da sorte, já corremos muito risco, né? Viajando pelo esse nosso Brasil, com tudo, né? Que acidentes acontecem. Né? A gente está vendo aí como é que é a nossa vida de estrada. E agora com essa violência aí, eu queria fazer um apelo. Ô PRF! PRF de Atibaia. A galera da PRF fica muito ali no Mariporã, fica muito ali no pedágio, né? O pessoal da PRF fica muito ali no pedágio ali, pegando muita gente ali, dando busca ali, dando blitz. Mas o que a gente precisa agora é que eles dêem uma olhadinha nessa aí, deu uma atenção maior nesse trecho aí, né? É que é logo depois da PRF de Atibaia ali, em Terra Preta ali, tem uma placazinha ali, como você viu ali. Essa semana tem acontecido, semana passada tem acontecido muitos, assim, muitos assaltos, pedradas, né? E a gente que passa ali, quem sabe, né? A gente pede a Deus, né? Quem sabe não, né? A gente pede a Deus que a gente não seja a próxima vítima, nem eu, nem você, né? Que você e nem eu, ninguém seja a próxima vítima, que a gente não quer isso pra ninguém, né, galera? Mas infelizmente tem acontecido isso aí nesse trecho aí, você que tá passando por esse trecho aí, ó, redobre a atenção, né? Muitas das vezes eu passo ali também pra um lugar perigoso, quando eu vou pro sul ou tenho que ir pra região, eu passo pela região ali de... Eu não gosto de passar muito à noite ali, mas tem época que você tá com horário, né? Não dá pra passar na marginal, você tem que passar ali, né? É o trecho de... que fala ali, você entra pra Atibaia e passa por... eu esqueci agora, como é que fugiu da cabeça, é tão grande assim, né? O Jarinum, né? Aquele trecho ali também é bem perigoso, né? E a gente fica aí com medo, né, galera? De ser a próxima vítima. Por isso tô aqui divulgando no canal, redobre a atenção você que tá passando ali e pedir essa atenção, né? A PRF aí, ó, se vocês que querem da PRF... se inscreve! Você que é da PRF aí, ó, dá essa atenção a nós caminhoneiros, que nós precisamos, né? Entendeu? Nós transportamos o alimento que vai pra sua mesa. Somos uma corrente, o produtor, o agro, o tech, o pop, desde o bombista de gasolina, desde o borracheiro, todos nós, seres humanos, né? Precisamos de mais segurança pro nosso
dia a dia aí. Tá bom, galera? Vídeo de hoje, deixando seu like aí, deixe seu comentário. Amanhã estarei de volta, tô indo agora pra Divinópolis. Na verdade, agora tô indo pra Itaúna. E amanhã cedo, Divinópolis, fazer o resto da revisão do caminhão. Aqui ficou pronto, né? Vocês viram aí, e aí é show. Tudo de bom!